Boa noite, TJFRJ. Eu estou aqui com o professor Julian Henriques, da Universidade de Londres, do Departamento de Mídia e Comunicação, no campo de Goldsmith. Ele trabalha com a área de comunicação e hoje veio fazer uma palestra aqui na ECO, falando inclusive sobre objetos sonoros. A gente vai entrevistar ele um pouco sobre essa conferência. Hello, Julian. I would like to talk about the conference today and what are you felt in doing this here and about people seeing your presentation. Okay, what I can tell you first what I did, and that's to give students here at the university some idea of how they might use sound in their work. And when I say work, that includes their way of thinking about things. O que eu fiz foi dar uma ideia de como pode as pessoas aqui do público poderiam usar o som no seu trabalho. E aí, esse trabalho num sentido mais amplo, como podem pensar também o som no seu trabalho. Because we tend to think of the world in terms of images, and images are very important. Temos a tendência a pensar o mundo em termos de imagem. As imagens são muito importantes. But that means by concentrating on images, we tend to forget the sonic, our sonic experience of the world. Ao concentrarmos nas imagens, a gente esquece de pensar nossas experiências sônicas. Okay. And when we're thinking through sound, when we're focusing on sound, that allows us to have different thoughts and different ideas than we do if you're thinking through images. Quando a gente pensa através do som, a gente nos permite ter outras ideias do que temos quando pensamos através das imagens. Because images are very often the way we use them is to make a separation between the viewer and the viewed. Com a gente pensa através das imagens, a gente está sempre dentro de uma lógica de separar uma separação entre o que é visto e quem está vendo. Okay. Whereas sound, in many ways, does a different thing to that, and it makes connections between the listener and the listened to. O som faz outro tipo de trabalho, que é conectar a quem está ouvindo e quem está fazendo o som. And really, what I experienced doing this talk, what I enjoyed very much about it, was the connections I was able to make with people interested in sound here in this university. O que eu gostei muito de ter feito essa conferência é ter feito conexões com pessoas da universidade que trabalham com som, que pensam som. What if these sectors of society who have doing these connections, do you think there is a way to work for society, phonological ways, music ways? What do you think can be do for individual improvement? Improvement. Okay, so basically that sound in society works in very many different interesting ways. And the first thing we can do is to recognize where the creativity in sound is in that society. O som trabalha de diversas formas na sociedade. O que mais interessa é encontrar os lugares onde se é criativo com o som. And I live in London, but my research and my heritage is in Jamaica, in the Caribbean. Eu moro em Londres, mas minhas pesquisas e minha herança, assim, meu patrimônio cultural vem da Jamaica. Okay. And so my the particular popular culture that I've been very interested in is what we call the Jamaican sound system culture. Então, a cultura que me interessou especialmente foi a cultura da aparelhagem de som jamaicano. And through the research, one of the benefits of the research is helping to give respect to the originators, to the creators of these sound cultures and musics. Uma das forças motivadoras do meu trabalho é prestar homenagem a respeito às pessoas que criaram essa cultura do som. And so it might be that
that will be, I was interested in sharing that experience because I know you have a lot of popular culture, music, sound, creativity here in Brazil. Eu queria, na verdade, eu vim aqui motivado também para dividir, para compartilhar esse conhecimento, porque eu sei que também tem coisas parecidas aqui no Brasil. And that's what I'm very much interested in sharing my Jamaican experience in order to find out more about your experience with sound here. Eu estou interessado em compartilhar minha experiência jamaicana e saber mais sobre a experiência do som aqui no Brasil. Only to finish, you have a sound work, artistic work. Estou perguntando se ele tem um trabalho artístico, uma instalação sonora. Yes, and so I've been very I've done a social science, a cultural investigation of the sound systems in Jamaica, and I've used that for my own creative practice. Okay. And in particular, one of the things that's very interesting is not just the frequencies, which they are very much expert in. Eu tenho usado esse conhecimento para fazer alguns trabalhos artísticos. O que me interessa aí não é só a frequência que eles usam, but also what we call the spatialization of sound, the position in space of a sound source. Mas a espacialização do som e da fonte do som. And so I've been able to make sound sculptures inspired by the work of the Jamaican engineers in this. Eu fiz esculturas sonoras baseado no trabalho desses engenheiros do som jamaicanos. There is a way to configure your work? What? There is a way to configure your work? Yes, you can. An exhibition, an installation at the Tate Modern in Britain. Eu fiz uma instalação no Tate Modern, Museu Tate Modern em Londres. And it's called Knots and Donuts. Chamado Knot e Donut. Okay. And you can see that on the Tate channel. Dá para ver isso no